Zé Maria, agora você me ouve. Bem-vindo, Zé. Pois é, muito boa tarde, Piotr. Boa tarde a você que nos acompanha aqui nessas notícias importantes de Brasília. Olha, houve um entendimento, o que os militares, Piotr, chamam de convergência através de pontos específicos e técnicos. A nota divulgada pelo Tribunal Superior Eleitoral é uma convergência, inclusive, com a participação de setores de comunicação do Ministério da Defesa para que o texto ficasse em comum acordo entre o Tribunal Superior Eleitoral e o Ministério da Defesa. Quanto ao teste de integridade, é um detalhe. Os militares e a própria Unicamp entenderam que é possível, sim, que haja um software que eles chamam de malicioso nas urnas e que, na possibilidade de um teste, ele se recolheria, porque o teste não usa a digital e o ritmo de votação é diferente. É possível que esse teste novo, quase real, seja aplicado em algumas urnas como experiência, porque o argumento do TSE é de que isso levanta custos de funcionários, segurança, Ministério Público, daí a tese de fazer experimentalmente um teste tão amplo assim de segurança. Olha, a reunião foi fechada. Só o presidente do TSE, o ministro Alexandre de Moraes, acompanhado do secretário da área tecnológica e, do outro lado, o ministro da Defesa, com o coronel Marcelo Nogueira, que é o responsável técnico por esse setor no Exército. Além disso, o general Vergara, que é o responsável pela comunicação do Ministério de Defesa, né? E nesta reunião não se discutiu segurança, aquela GLO, a segurança das urnas, e sim segurança no sentido de levar militares para as eleições. Alguns estados, como Rio de Janeiro, já estão pedindo, né? Mas só o processo eleitoral e as urnas, e, portanto, houve uma convergência. Sinal verde, né? Sinal verde, aliás, uma mudança de postura agora por parte do TSE na presidência do ministro Alexandre de Moraes, diferentemente do que estava acontecendo com o ministro Fachin, né?